Moro bem. Às vezes eu me pergunto por que é comigo. E às vezes... O pai dele chegou em casa, bêbado, como de costume. Mas aquela noite foi diferente. Ele partiu pra cima da mãe. Eles não existem. Menino, devia ter uns 3 ou 4. Eles não existem. É que teu pai que te odeia. Ela trabalhava na casa dele. A relação começou aos poucos. Um beijo, uma carícia. Ele só foi entender o que tinha acontecido anos mais tarde.